Deputado Léo de Brito, explica para a gente o que é que está acontecendo nesse momento aqui na Câmara, nessa comissão especificamente. Nós estamos aqui na comissão permanente, a Comissão de Fiscalização Financeira e Controle. E nós vamos ter, todas as quartas-feiras, nós temos às 10 horas da manhã as sessões ordinárias aqui na comissão. O que está acontecendo nesse momento? Eu entrei com um pedido, um requerimento de convocação do ministro das Minas e Energia, ministro Moreira Franco, para que ele venha explicar aquilo que o povo brasileiro quer saber. Por que que os combustíveis no Brasil estão tão caros? Está passando aí a casa dos R$5 nas bombas, e que tem gerado toda essa revolta, inclusive agora essa paralisação geral dos caminhoneiros que aconteceu em pelo menos 20 estados e continua hoje. E o que está acontecendo especificamente? Podem verificar aqui que o plenário não tem nenhum deputado aqui. Se a gente observar lá no painel, para que seja iniciada a reunião deliberativa, precisam de um quórum de 12 deputados. E ali naquele painel é onde eles registram. E ali nós temos a presença da assessoria do governo, e todos os deputados que são da base governista que aparecem ali, eles são impedidos de registrar presença para que não decorem e que não haja a votação desse requerimento. E por que que o governo quer jogar esse debate para debaixo do tapete? Desde 2016, a Petrobras vem adotando essa política indiscriminada de aumento dos combustíveis, de aumento do gás de cozinha. Isso você, cidadão, tem sentido no seu bolso no dia a dia. Desde 2016 a gente está denunciando, tem denunciado aqui, eu tenho denunciado aqui nessa comissão, nós da bancada do Partido dos Trabalhadores temos denunciado no plenário essa situação. Para vocês terem uma ideia, existem municípios, por exemplo, no estado do Acre, que são municípios isolados, como o caso do município de Jordão, em que o litro da gasolina está R$10, não é R$5 que as pessoas estão vendo naturalmente. E a Petrobras está mais preocupada hoje com seus acionistas do que propriamente com o consumidor, com a população. A Petrobras teve no último trimestre, anunciou no último trimestre, um lucro de quase 7 bilhões. E segundo eles, a justificativa principal é exatamente o aumento dos preços dos combustíveis tem ajudado sensivelmente para que exista esse lucro. Mas aí o que está acontecendo? Nós estamos falando aí de um governo que não tem preocupação nenhuma, tem preocupação com os acionistas, mas não tem preocupação com os consumidores. E aí, agora, essa greve dos caminhoneiros, na verdade, é só a ponta do iceberg. Por quê? A população já está sentindo isso no bolso. As pessoas que precisam dos produtos, que estão nas cadeias, que precisam do transporte, já estão sentindo o aumento do preço desses produtos. O preço dos fretes já está lá em cima. A passagem de ônibus, tem vários lugares onde a passagem de ônibus, transporte coletivo nos municípios, está aumentando exatamente porque está tendo um aumento do combustível. Então isso é uma reação em cadeia. E quem sofre mais é sobretudo os estados do norte e nordeste. E aí qual é a solução que o governo está dando agora? Redução da CID. Mas hoje está em todos os jornais, né? Estamos falando de a CID representa 1% somente do ponto de vista da composição do preço dos combustíveis. É importante dizer uma coisa: o Brasil hoje, segundo o economista Márcio Pochmann, hoje o Brasil já tem a segundo maior preço dos combustíveis no mundo. E nós estamos falando que em 2013 o Brasil era o 39º. Por quê? Porque no governo da presidenta Dilma se tinha um cuidado muito maior em relação a essa questão dos preços. Até o pessoal está comentando, falando muito, né, da responsabilidade da Petrobras. A Petrobras, como a maior empresa do Brasil, tem um peso muito grande na economia. Muita gente criticava o governo Dilma, o governo Lula, de usar a Petrobras para manter o preço fora do mercado, mas Isso é justificável, usar uma empresa do porte da Petrobras para garantir a estabilidade da economia, garantir o crescimento da indústria? Enfim. No nosso entendimento, a Petrobras ela tem um papel de ser uma player internacional, de cumprir o papel de uma grande empresa internacional, uma grande petroleira internacional. Agora, a questão principal da Petrobras não são seus acionistas, é a questão do interesse nacional, a questão do desenvolvimento nacional e o papel, inclusive, social que a Petrobras tem. É óbvio que com a política que foi adotada, você tinha uma política social também, porque combustível, de alguma forma, toda a população, mesmo aquela população que não tem moto, que não tem carro, ela é atingida pela questão dos combustíveis. Então nós entendemos que é correto. É claro que nós tivemos problemas sérios do ponto de vista de descapitalização da Petrobras por conta da queda brusca do barril de petróleo, sobretudo em 2014. Isso gerou problemas de caixa da Petrobras. Mas nós entendemos que a Petrobras ela tem um papel não só econômico para o país, para o desenvolvimento do país e para figurar como uma grande petroleira internacional, mas também tem um papel, nós entendemos que existe um papel social. A Petrobras, inclusive, investe em cultura, em projetos sociais. Nós entendemos que isso é um papel importante da Petrobras. Mas, como eu estava dizendo, hoje nós temos aí segunda gasolina mais cara do mundo. E, ao mesmo tempo, e é interessante que o desmonte, o que está acontecendo, o desmonte da Petrobras. A entrega do pré-sal para as petroleiras internacionais, isenções trilionárias, como foi o caso das isenções que nós tivemos recentemente, para as petroleiras explorarem o pré-sal. Agora, na semana passada, nós tivemos aí a Petrobras perdendo a condição de comercializadora dos excedentes do petróleo. Então é uma política nefasta. O Pedro Parente, a política do PSDB e do PMDB em relação à Petrobras é uma política de desmonte, inclusive por decreto. Eles estão abrindo mão de ativos da Petrobras por decreto, não passa nem aqui pelo Congresso Nacional. E da mesma maneira nós estamos vendo aí essa política que é antinacional, literalmente essa política é antinacional, inclusive com intervenção de governos de outros países, como a gente viu no ano passado. O governo, o secretário de Estado do Reino Unido, vindo até aqui ao Ministério de Minas e Energia, dizer o que o Brasil tem que fazer em relação à sua política de petróleo. E assim também está acontecendo com o gás de cozinha, muita gente voltando em situações no meu estado do Acre, que o gás de cozinha está mais de R$100 em municípios pobres. Então nós estamos vendo muita gente voltando literalmente para o fogão a lenha. Nós estamos falando de pessoas que estão voltando para o século XIX, literalmente. Então é algo realmente preocupante, mas o que está acontecendo? Exato, tem mais gente chegando, só atualizar para quem está chegando agora, o que está acontecendo aqui na comissão. Está boicotando a Comissão de Fiscalização Financeira e Controle. Nós estamos fazendo aqui, estou com requerimento de convocação do ministro Moreira Franco, que é o ministro das Minas e Energia, precisando de um quórum de 12 deputados. E aqueles deputados ali querem debater. É importante registrar que aqueles deputados que registraram presença, eles estão querendo que o ministro venha aqui até a comissão e debata o tema. Dos titulares, apenas 5 até agora, né? Exatamente. E nós da bancada, 3 do PT. A bancada do Partido dos Trabalhadores estamos aqui firme, marcando a nossa presença, porque nós queremos que o ministro venha aqui. O ministro não tem que ter medo. Se ele acha que a política que tem que ser adotada, a política de preços que tem que ser adotada pela Petrobras e pelo ministério que ele está à frente da pasta, deve ser essa, que vem aqui e defenda essa posição. O que não dá é para a população ficar pagando por essa situação sem ter, no mínimo, uma explicação e uma solução. Aliás, a solução que foi dada já foi rechaçada, inclusive hoje, pela Federação dos Postos, que representa os postos de combustíveis, e a greve está continuando, a greve dos caminhoneiros continua pelo país afora. Ainda Em mais de 20 estados aí nós estamos tendo essa greve dos caminhoneiros e a população sofrendo, padecendo. É bom recordar que nós vimos pessoas que faziam protestos nas redes sociais no governo da presidenta Dilma, quando o preço da gasolina era menos de R$3. Era 2,80. 2,80, né? Menos de R$3 o preço do combustível. Agora parece que a gente não está vendo os paneleiros aí, o pessoal que bate panela com a gasolina aí na casa dos R$5. Estamos aqui com o deputado, que é o Jorge Solla, nosso companheiro da comissão, deputado firme da Bahia, que também está aqui aguardando, nós estamos aguardando que os deputados da base governista venham aqui registrar presença para que a gente possa votar esse requerimento, não é isso, Jorge? Deputado Solla, até emendar a deixa do deputado Léo de Brito, no governo Lula, governo Dilma, os ministros estavam aqui na Câmara o tempo todo. O tempo todo, né? O tempo todo em audiências públicas, né? Debatendo. E agora, não só o Temer não sai, como parece que os ministros não saem a público também, né? Essa é outra característica do governo golpista, porque como eles só resolvem medidas, só tomam medidas que são contra a população, cada dia eles estão com mais dificuldades para a via pública. Inclusive até mesmo dentro de instituições como a Câmara de Deputados. Nem os parlamentares eles têm mais coragem de se posicionar e vir debater. E a tática que usam é essa, esvaziar as comissões, não dar presença, não dar quórum. Vamos só virar para cá para mostrar novamente a comissão vazia. Só estamos aqui os parlamentares, só os parlamentares do Partido dos Trabalhadores estão aqui na Comissão de Fiscalização Financeira e Controle. Num momento crítico da situação nacional, o deputado Léo de Brito faz um requerimento para que o ministro venha aqui para debater a política suicida que eles estão praticando no que diz respeito aos derivados do petróleo, e a gente não conta aqui com a presença nem do presidente da comissão, nem de membros para agora. É bom lembrar que nós estamos num momento, hoje, nós temos uma greve, uma paralisação nacional de caminhoneiros, que iniciou desde segunda-feira, contra o aumento absurdo do preço do óleo diesel. Isso repercute em toda a economia nacional, porque como grande parte, ou quase a totalidade do fretamento no Brasil, do frete dos alimentos, do frete dos produtos, todo ele depende do transporte rodoviário, o preço do aumento do combustível repercute em toda a economia. Tem um efeito prejudicial para toda a economia. Os caminhoneiros estão paralisando em todo o Brasil, continuam demonstrando a sua insatisfação. E o governo... Veja só o absurdo. No momento que os caminhoneiros, Léo, paralisam contra o aumento do diesel, qual é a proposta que o governo fez? Tirar 5 centavos da CID, 5 centavos da CID. Em compensação, negociaram com o Rodrigo Maia para que a Câmara de Deputados aprove a reoneração da folha de empregado de 57 setores da economia. Então, não só não reduz o preço do óleo diesel, como amplia o pagamento de impostos em cima da folha salarial, que vai gerar ainda mais desemprego e que vai gerar ainda mais problema para a nossa população. Em nossa cidade, em Salvador, Léo, começou hoje uma greve de todos os transportes rodoviários. Está parado, não parado os ônibus em Salvador. Quanto é que está o gás de cozinha, o combustível lá no topo, assim, Sola? O Léo falou que no Acre já tem... litros sendo vendido a R$10 em algumas cidades. Olha, os combustíveis estão batendo, a gasolina está batendo quase praticamente R$5. O aumento já está na faixa de quase 70% em apenas 2 anos do governo golpista. Para fim de comparação, durante todo o governo Lula e Dilma, Léo, todos os anos do governo Lula e Dilma, 14 anos, o aumento não chegou a 30%. Quando a presidenta Dilma foi tirada, com base num golpe de Estado completamente absurdo que foi dado para botar essa quadrilha, o preço da gasolina estava o quê? R$2,80. Está batendo em 5. Ainda tinha paneleiro, ainda tinha paneleiro, ainda tinha gente dando chilique, ainda tinha o pessoal do MBL indo para posto de gasolina dar chilique, que estava muito caro, R$2,80. Agora já está batendo em R$5. O gás de cozinha aumentou mais do dobro em vários locais do país. E a repercussão, eu quero chamar a atenção, que a repercussão, ela acontece para todos os produtos que dependem do frete rodoviário e afeta você também, trabalhador, que pega o ônibus. E aí quero voltar a colocar o nosso apoio, a nossa solidariedade aos rodoviários de Salvador, que estão em greve geral, com 100% de adesão. E os empresários alegam que não podem dar 3% de reajuste salarial, Léo, 3% apenas. Os empresários estão negando qualquer reajuste e alegam que o principal motivo é porque a sua planilha, os seus contratos já estão defasados e o preço do aumento do óleo diesel pesa. No caso de lá, ainda teve a incompetência do prefeito de Salvador, que fez um processo de licitação para o transporte urbano, sem prever o impacto do metrô que o governo do estado implantou, sem prever a necessidade de alteração das rotas de toda a frota. Mas também, além da incompetência e da incapacidade administrativa do prefeito de Salvador, que só sabe fazer festa para atender aos seus apaniguados, os que vendem o serviço para a prefeitura, também é claro que o aumento do preço do óleo diesel onerou rapidamente. Você faz uma previsão, quando foram feitos os contratos novos com as empresas de transporte urbano, com certeza não previam um reajuste dessa monta em apenas 2 anos. Então é uma situação... Só nesse mês foram mais de 10 reajustes só nesse mês. Exatamente. Agora, outro aspecto também, Léo, que eu queria chamar a atenção, é que o Brasil nunca importou tanto combustível derivado, gasolina e óleo diesel. E observe o que está acontecendo. Eles alegam que eles têm que aumentar, porque ao comprar no mercado internacional, eles estão pagando mais caro. Só que eles não dizem a você, cidadão, que eles estão reduzindo o refino em nosso país. As refinarias estão trabalhando abaixo, muito abaixo, né, muito abaixo de sua capacidade. Então, é uma medida deliberada da direção da Petrobras de reduzir o refino no Brasil para importar mais gasolina, importar mais óleo diesel. E o que é que está por trás disso, deputado Solla? Quem é que está ganhando com essa importação? Claro, quem está ganhando é quem, em outros países, as grandes multinacionais, as grandes empresas internacionais, que fazem o refino e estão vendendo. Então, nós tivemos aqui há pouco tempo... Os empregos estão sendo gerados lá. A gente tem uma sabotagem interna do próprio governo, assim, é isso, na economia? É pior do que uma sabotagem... Pior que a sabotagem, é uma política deliberada de desindustrialização nacional, é uma política deliberada de sucatear a nossa infraestrutura para aumentar os lucros das grandes empresas internacionais, que são comparsas, cúmplices, que são parceiros desses que deram um golpe de Estado aqui no Brasil. Vou voltar para você entender melhor o que é que eles estão fazendo. Vou pegar um exemplo. Semana passada nós aprovamos aqui, Léo, um requerimento nosso para uma visita da comissão à refinaria Landulpho Alves, que foi a primeira refinaria construída no Brasil, na região metropolitana de Salvador, no município de São Francisco do Conde. Essa refinaria trabalhava 90%, 95% da sua capacidade. Tem vários meses que eles reduziram a menos de 50% e já anunciaram que vão vender 60% das ações da refinaria. Então, obviamente, é uma política para reduzir o preço do ativo. Eles vão entregar mais barato as refinarias aos que irão comprar, que irão adquirir. Vão vender o ativo do patrimônio brasileiro mais barato e prejudicando durante todo esse período que reduz a produção. Tem 2 prejuízos. Um prejuízo diretamente na produção de gasolina e óleo diesel, que caiu no Brasil, já não era suficiente para atender a toda a necessidade do Brasil, por isso que o governo Lula e Dilma investiam em novas refinarias, por isso que o Brasil precisava de novas refinarias, porque a gente não tinha ainda capacidade de refino suficiente para atender a nossa necessidade e com a produção de óleo puro aumentada pelo pré-sal. O que eles estão fazendo? Reduz. Ao reduzir, importa mais. Ao importar mais, com os valores aumentados no mercado internacional, pagam mais caro. Por outro lado, está gerando mais desemprego, porque as empresas terceirizadas que dão manutenção, que fazem as paradas nas refinarias, estão demitindo trabalhadores porque não tem mais a demanda que tinha antes, ao reduzir a produção das refinarias. E outro efeito deletério, ao reduzir a produção das refinarias, diminui a arrecadação de impostos para os municípios que cediam refinarias. Com isso, o município de São Francisco do Conde, na Bahia, teve que demitir esse último mês um contingente enorme de trabalhadores, porque não tem mais arrecadação suficiente para permitir o pagamento da folha. Então é esse governo entreguista, é um governo que está levando um caos à economia nacional, que está destruindo a capacidade de compra do trabalhador, que está gerando desemprego, que está destruindo os direitos trabalhistas, ou seja, os interesses que são atendidos são os interesses do grande capital. Quem ganha é quem está emprestando mais dinheiro ao governo, porque a dívida pública já voltou em 2 anos ao que era antes do governo Lula, então os bilionários do Brasil estão ganhando mais dinheiro com juros, emprestando mais ao governo. Quem ganha são os grandes empresários que contratam a força de trabalho, aqueles que deram esfia de graça lá na Avenida Paulista para enganar os bestas, os otários, os patrões, e que agora o trabalhador deles não tem mais direito à férias, 13º, licença saúde, licença maternidade. É a turma que incentivou bater panela, que queria ganhar mais dinheiro em cima do lombo do trabalhador, tirando os direitos trabalhistas. E aqueles que ganham em cima do patrimônio público. É um desastre que está acontecendo no Brasil hoje e quero reforçar aqui nossos parabéns, o apoio à luta dos caminhoneiros em todo o Brasil e à luta dos trabalhadores rodoviários em nossa capital, em Salvador. E colocar o nosso repúdio a esse boicote que está sendo feito aqui, mais uma vez, na Comissão de Fiscalização Financeira e Controle. Léo. Deputado Léo, o deputado Solla fez uma leitura do panorama da economia do Brasil e, por falar em grande capital, enquanto isso a gente tem Sérgio Moro passeando pelos Estados Unidos, né, recebendo prêmio junto com João Dória, e etc. Sendo pago pelos escritórios de advocacia, sendo bancado pelo escritório de advocacia, que é o escritório de advocacia da Petrobras. É incrível. Lava Jato literalmente desmontou a indústria de óleo e gás no país, a indústria naval no país. Nós estamos vendo aí o desastre que está acontecendo e o que nós estamos vendo aí é que existe esse conluio de Sérgio Moro com o Departamento de Estado americano, Sérgio Moro com as petroleiras internacionais e essa relação que ele gosta, né, de vez em quando tirar fotos aí com os tucanos, né, com o João Dória. Acho que essa foto o João Dória deve usar na candidatura ao governo de São Paulo, a foto que tirou com a Aécio Neves, em altos papos, numa solenidade de entrega de um prêmio da revista IstoÉ, é dessa maneira. E a gente não vê nenhum tucano sendo condenado, sendo processado no juízo do seu Sérgio Moro. Então, é esse o país que nós temos, um país que tem um governo domingano que eu gosto. Um governo que diz que está reduzindo os juros, mas para você que é comerciante, você que quer montar sua indústria, as pessoas que querem tirar um empréstimo, hoje os juros dos prédios bancários estão aí na casa dos 300, 400%, né? Não reduzem de jeito nenhum. É um governo que diz que baixa a inflação, mas os combustíveis, o gás de cozinha, a energia estão nas alturas aí, no céu, nas alturas, literalmente nas alturas. O governo que disse que ia gerar mais empregos com a reforma trabalhista, o que nós estamos vendo? As pessoas estão trabalhando mais, estão ganhando menos, até menos que um salário mínimo, no caso das pessoas que fazem trabalho intermitente, não podem recorrer aos seus sindicatos, que estão enfraquecidos, e muito menos à justiça do trabalho. E o resultado final daqueles empregos que iam ser gerados, estamos falando de 2 milhões a menos de pessoas com carteira assinada. Se for olhar para a informalidade, que várias pessoas entraram na informalidade, nós estamos falando de mais de 20 milhões, um contingente de mais de 20 milhões. 1 milhão de pessoas voltando para a miséria no país. A mortalidade infantil literalmente subindo, né? Subindo por conta da emenda constitucional 95, que foi aprovada aqui, que não mexeu nos juros da dívida pública, porque esse vai para os rentistas, vai para os bancos, mas mexeu nos recursos da saúde pública, congelando os recursos da saúde pública, da educação, da assistência social, e nós estamos vendo aí mais crianças morrendo todos os dias no nosso país. Então, infelizmente, é essa a realidade. E debates como esse, que é o debate que nós estamos querendo fazer aqui sobre o aumento dos combustíveis, nós temos esse plenário aqui vazio. Deputado, só acha que ainda vai ter condição de ter sessão hoje, a comissão? Não. Eu que nós conhecemos, eu já fui presidente aqui da comissão, inclusive em 2016, no ano do golpe. Eles faziam isso sistematicamente. Todas as vezes que nós queríamos trazer aqui ministros para fazerem um debate sobre a saúde, sobre a educação, sobre as políticas do governo que tinha assumido através do golpe, eles sempre fizeram esse trabalho de boicote. Então, eu acredito que vai, já tem aí pelo menos meia hora que nós estamos conversando e o quórum não passa de 7 ali. Né? O quórum, nós precisamos de um quórum de 12 para que nós possamos votar os requerimentos. Nós precisamos de pelo menos 12 deputados aqui. Todo deputado que chega ali no painel, a assessoria do governo pede para que não registre presença, infelizmente. Nós do Partido dos Trabalhadores estamos presentes, registramos presença e estamos aqui dispostos a fazer o debate, até para negociar. Se não querem convocação, vamos convidar o ministro. Né? Se é desonroso o ministro ser convocado, porque isso é uma prerrogativa, inclusive, do parlamento. O parlamento ele pode convocar e tem esse poder de convocação dos ministros, e a não presença dos ministros, ela incorre um crime de responsabilidade. Nós temos essa prerrogativa, estamos fazendo a convocação. Se quiserem que a gente faça o convite, a gente faz o convite. O que nós não podemos é jogar esse assunto para debaixo do tapete. Eu vi ontem aqui no plenário a base governista extremamente desconfortável. É o líder do governo que foi fazer a fala, falou: essa situação dos combustíveis é uma situação crítica, é uma situação que nós temos que tratar. Só que as soluções que estão sendo dadas, elas são soluções que não dão conta do problema. A política de preços adotada pela Petrobras, com seu Pedro Parente, do PSDB, do governo Temer, é uma política equivocada. Então, a própria base governista quer fazer esse debate, mas infelizmente está sendo impedida pelo próprio governo de fazer esse debate. Então, nós vimos ontem lá no plenário os parlamentares, que é interessante, né? Parlamentares que votaram a favor do golpe, inclusive vários parlamentares, parece que eles estão um pouco arrependidos do que fizeram, né? Demonstrando um certo arrependimento, porque votaram para botar o Temer, mexer o Temer no poder. Estão vendo aí reforma trabalhista, reforma da Previdência, que a gente conseguiu tirar da pauta. Ontem nós conseguimos uma grande vitória, nós da oposição conseguimos uma grande vitória, porque tiramos da pauta a MP 814, que permitia a privatização da Eletrobras. Isso é outro resultado nefasto para o povo: aumento de energia, redução da qualidade do serviço, redução dos investimentos, precarização dos trabalhadores do sistema elétrico brasileiro. Ontem foi derrubado aqui. Então, parece que o governo não consegue mais aprovar nada. O que ele ainda consegue é evitar que determinados debates que ele não tem argumentos para fazer, como esse debate dos combustíveis, ele ainda consegue tirar a quórum de uma comissão aqui que quer debater essa questão dos combustíveis. Nós vamos trabalhar para que esse debate seja feito no plenário. Nós vamos continuar fazendo as denúncias que tem que ser feitas. Se tiver que tomar medidas judiciais, nós temos que fazer, nós da bancada da oposição, e vamos continuar denunciando. Vamos continuar denunciando ao povo brasileiro essas medidas anti-povo que estão sendo adotadas pelo governo federal. Esse é o nosso papel da bancada aqui do Partido dos Trabalhadores, da bancada da oposição. Vamos continuar seguindo nessa luta. O painel continua intocável ali, não tivemos nenhuma mudança. Acredito que essa sessão aqui, era para acontecer às 10 horas, e agora nós já estamos aí 11h14, então muito provavelmente, dificilmente, nós vamos ter a realização dessa sessão. Eu só lamento que isso esteja acontecendo, mas se tivermos, se a sessão vier a acontecer, a gente retoma os trabalhos e vamos tentar votar e fazer com que o ministro Moreira Franco venha aqui dar suas explicações a respeito dessas medidas que estão literalmente deixando o brasileiro irritado, decepcionado, e as estradas brasileiras literalmente paradas aí. Eu quero fazer uma saudação aqui ao movimento dos caminhoneiros, que está fazendo esse protesto em nome do povo brasileiro, porque nós sabemos que os paneleiros mesmo não estão nem aí para essa situação. Então, depois de 2 anos, de mais de 100 aumentos, dos combustíveis, só no último período, mais de 10 para gasolina, só no último, nesse mês de maio, mais de 10 para gasolina e para o óleo diesel, alguém acordou nesse país, os caminhoneiros acordaram, embora os paneleiros estejam dormitando embaixo das suas camas, envergonhados com o golpe que foi dado, que é o golpe anti-povo, anti-classe média, infelizmente. E, opa, nós estamos, agora já cresceu ali, já tem 9 deputados que marcaram presença. Vamos ver, faltam só 3 deputados para que a gente possa iniciar aí a nossa sessão. Maravilha. Obrigado, deputado Léo de Brito. A gente tem o deputado Padre João, que também é membro da comissão, membro do PT de Minas, deputado do PT de Minas. E vamos conversar com ele, que certamente também apoia essa iniciativa do deputado Léo de Brito de convocar o ministro Moreira Franco para explicar toda essa política de combustível. Deputado Padre João, sou membro aqui também da comissão. Léo de Brito está com um requerimento para convocar o ministro Moreira Franco para explicar a alta dos combustíveis, do diesel, da gasolina. E agora parece que o governo está manobrando para evitar que a sessão aconteça, a sessão aqui na comissão. Essa é a prática do governo. Eles estão ali no painel onde os deputados registram a presença, tentando impedir o registro de presença dos deputados para que não dê quórum e assim não seja convocado o ministro de Minas e Energia, que é um requerimento do deputado Léo de Brito. O ministro da Minas e Energia, ele faz parte do golpe. É o tal Angorá, que é citado em várias delações, que recebia propinas e que está no núcleo do governo, que agora, nessa reforma que teve, ele foi para o Ministério de Minas e Energia e que faz parte dessa política entreguista que fere de morte a soberania no nosso país em áreas estratégicas, agora sobre mineração, petróleo. E a gente percebe o grande retrocesso que está acontecendo. O aumento do diesel, da gasolina, ele está sendo quase diário. Em 17 dias teve 11 aumentos. Então vamos chegar que o aumento será diário, e isso favorecendo uma política norte-americana, na verdade, as multinacionais que já abocanharam uma parte da Petrobras, que já abocanharam a plataforma também do pré-sal, e é por isso que eles estão fazendo essa força-tarefa, para que o ministro não seja convocado. Deputado, vamos até virar aqui só para mostrar também o painel, enquanto o senhor fala, que está bem próximo, falta um deputado. 11 parlamentares, está faltando apenas um para dar quórum e ser assim aberta a reunião da comissão e assim ser apreciado esse requerimento de convocação. Mas há uma força-tarefa aqui do governo tentando impedir a convocação. Agora, o que a gente percebe também é que muitos deputados estão nadando, querendo surfar nessa onda, na onda da greve dos caminhoneiros. A greve dos caminhoneiros. E às vezes fazendo pronunciamento favorável, mas a gente sabe que estão protegendo o governo aqui. Às vezes vão lá no plenário e fala favorável, que estão apoiando os caminhoneiros. Mas aqui não vem da presença. Eles não vêm da presença aqui para viabilizar que o ministro venha a esta casa, explique para o povo brasileiro as razões desses aumentos frequentes, quase que diários e abusivos, prejudicando o povo brasileiro, prejudicando todas as áreas estratégicas também de transporte. Quem que não é prejudicado? Seja o transporte de alimento, o transporte de medicamentos, mas por isso que o total apoio aos caminhoneiros, antes tarde do que nunca. Eu acho que os caminhoneiros demoraram a ter essa atitude firme de paralisação, mas antes tarde do que nunca, assim é o ditado popular. Então, parabéns ao deputado Léo de Brito, estamos juntos, subscrevendo também esse requerimento. temos uma boa notícia agora. Eu acabei de conversar com alguns deputados aqui que acabaram aquecendo aí o nosso interesse de termos IstoÉ. O coro está atingido agora 12. Demorou quase uma hora, mas... 12 deputados, e vamos agora iniciar a votação. O presidente já está na mesa, o presidente Roberto Lucena, e vamos iniciar a sessão agora. Obrigado, deputado Léo de Brito. Aí vocês acompanharam mais de 40 minutos de transmissão, e somente agora que a comissão vai começar... Vai iniciar sua reunião, mas pelo menos tem coro agora. E aí o requerimento do deputado Léo de Brito, que convoca o ministro Moreira Franco das Minas e Energias, ou Gato Angorá, o famoso Angorá, é o primeiro item da pauta. E aí vamos ver como é que vai ser deliberado, né, esse item, esse requerimento que convoca o ministro Moreira Franco para explicar na Comissão de Fiscalização Financeira e Controle os motivos, as razões da política que tem sido implementada pelo governo, tem gerado aumentos absurdos dos combustíveis. Vamos ouvir então. Informo aos senhores parlamentares que foi distribuída a cópia da ata da 5ª reunião deliberativa ordinária desta comissão. Sendo assim, indago ao plenário se há necessidade de leitura. Dispensada a leitura da ata, pedido dos ilustres deputados, doutor Aluísio. Não tenho a expectativa de que o requerimento de convocatória seja transformado em convite. Vamos... Convocatória obriga, o ministro fica obrigado a comparecer à comissão. O convite pode ser feito um diálogo com o Ministério para que seja acordado uma data mais tranquila, mais consensual, para que o ministro possa vir a uma audiência pública. Desta forma, a leitura dos expedientes. Passa-se a ordem do dia, e nós vamos passar a apreciação dos requerimentos. Vamos posicionar aqui atrás dos deputados. Nós temos aqui na pauta 6 requerimentos. Eu estou nesse momento retirando o requerimento de número 6, que é um requerimento de minha autoria, número 518. Portanto, nós passaremos a apreciar 5. Destes 5, os itens 2, 3, 4 e 5 também são requerimentos de minha autoria. Eu vou, na apreciação desses requerimentos, transferir a presidência desta reunião para o deputado Aloysio, nosso vice-presidente, e vou passar a apreciação, portanto, do requerimento número 1 da pauta, o 513 de 2018, do senhor Léo de Brito. Antes de apreciarmos este requerimento e passar a palavra ao ilustre deputado autor do requerimento, este requerimento número 503 de 2018 propõe que seja convocado o senhor Moreira Franco, ministro das Minas e Energia, para prestar esclarecimentos sobre o constante aumento no preço dos combustíveis, mesmo com anúncio de lucro de 6,96 bilhões da Petrobras. Deputado Léo de Brito, com a palavra. Muito obrigado, senhor presidente Roberto Lucena. Quero saudar aqui a todos os deputados presentes, também ao povo brasileiro. O povo brasileiro que, nesse momento, está sofrendo no dia a dia, mais de 2 anos, com a nova política de preços que foi adotada pela nova direção da Petrobras, depois o presidente Michel Temer assumiu o governo do país, e obviamente que não se fala em outra coisa, do Oiapoque ao Chuí, da Paraíba ao Acre, no nosso país, senão na questão dos aumentos abusivos, até inacreditáveis, dos combustíveis. É uma situação que desde 2016 aqui nessa comissão, quando presidi a comissão e depois como membro da comissão, venho batendo, venho procurando discutir, porque é uma situação, nós estamos falando que de lá para cá nós tivemos mais de 100 aumentos nos combustíveis. Antes da adoção dessa política de preço, nós tínhamos aí os combustíveis numa média de R$ 2,80 para passarem hoje, na maioria dos estados do país, a uma média de R$ 5,00 nas bombas. A região norte é uma das regiões que mais sofre, a região da onde eu venho. Para se ter uma ideia, existem municípios isolados, presidente, como o município de Jordão, em que o preço do combustível não é R$ 5,00, é R$ 10,00 o litro, o preço do litro da gasolina. Nós temos já situações acontecendo no país em que as pessoas estão pagando parcelado para terem acesso aos combustíveis, e as consequências para a economia do país, aliás, tem mobilizado inclusive a própria base do governo. São deputados que fazem parte aí de bancadas que lidam com setores estratégicos, setores importantes da economia. Estamos vendo aí aumento nos fretes, nós estamos vendo aí o aumento, isso desdobra-se, por exemplo, na questão do aumento da passagem de ônibus, inclusive dos transportes coletivos na cidade. Isso se desdobra nas cadeias produtivas, a maioria das cadeias produtivas, os preços dos produtos também está agregado à questão dos valores dos transportes, e isso tem atingido sensivelmente a população. A Petrobras anunciou que no último trimestre teve um aumento no lucro de quase 7 bilhões de reais. E grande parte desse lucro se deve a essa política que foi adotada de aumento dos preços dos combustíveis. Nós sabemos que a Petrobras está se desfazendo de ativos, a Petrobras está cedendo espaço para outras petroleiras internacionais no mercado do petróleo, principalmente no pré-sal, mas conseguiu esse lucro, sobretudo baseado nessa política de aumento. É uma política que favorece muito bem aos seus acionistas, mas que para milhões de brasileiros que dependem dos combustíveis direta ou indiretamente, tem sido uma política nefasta. Para se ter uma ideia, presidente, o Brasil, em 2013, tinha o 39º, estava em 39º no ranking do combustível, do preço do combustível. E hoje o Brasil tem o segundo combustível mais caro do mundo, graças a essa política. Então, essa paralisação dos caminhoneiros, no meu entender, ela na verdade é uma ponta do iceberg, de algo que já vem acontecendo de maneira estrutural. Por que é importante? Nós estamos fazendo aqui o pedido de convocação do ministro Moreira Franco. Primeiro, porque a Petrobras faz parte do guarda-chuva do Ministério das Minas e Energia. Então, nada melhor do que trazer o próprio ministro. Aliás, a comissão não tem, no caso, tecnicamente, não temos como fazer a convocação do presidente da Petrobras. A Constituição estabelece a prerrogativa de chamarmos o ministro do Estado, convocarmos o ministro do Estado. E nós entendemos que é uma questão de interesse geral de todas as bancadas, tanto é que eu quero agradecer, fazer um agradecimento aqui a todos os deputados que são da base governista e que estão, e agradecer a Vossa Excelência também, presidente, que deram quórum, porque nós estávamos entendendo que havia uma obstrução, essa sessão nem sequer ia acontecer. Então, é muito importante que o ministro venha aqui e faça esses esclarecimentos, defenda a política que está sendo adotada e as medidas que estão sendo adotadas. Ontem o governo anunciou aí que pretende zerar a CID, mas nós sabemos que essa medida é uma medida que corresponde não somente a 1%, a 1% da composição do preço do combustível, isso vai dar em torno de 5 centavos, é uma redução praticamente irrisória diante do que nós estamos vendo atualmente, e a questão das desonerações. Então, nós precisamos entender melhor o que o governo está querendo fazer, se ele pretende manter essa política, porque nós entendemos, nós das bancadas da esquerda, da oposição aqui, entendemos que a Petrobras ela tem um papel na economia, ela tem um papel de ser um player mundial, ao mesmo tempo em que ela tem um papel, tem um compromisso com seus acionistas, mas ela tem um papel social também. E a questão do preço dos combustíveis, ela tem uma função social e ao mesmo tempo uma função econômica. Então nada melhor do que fazer a convocação, que o ministro venha até essa comissão, que é a comissão que faz a fiscalização, o controle, e possa de fato estar nos brindando com essa oportunidade, a toda a população que nos assiste pela Rádio Senado, pela TV Câmara, para que a gente possa entender melhor e dar sugestões de como essa política pode ser modificada, porque do jeito que está, não dá. O povo não aguenta. E o setor empresarial, a economia brasileira não aguenta a política que está sendo adotada hoje pelo Ministério das Minas e Energia e pela Petrobras. Muito obrigado. Peço o deferimento do requerimento. Presidente, eu quero falar como vice-líder. Antes de franquear a palavra a Vossa Excelência, o deputado Jorge Solla também pediu a palavra. Eu gostaria de fazer aqui uma proposta ao ilustre. Nós conversamos brevemente antes de iniciarmos a reunião. Eu tive também uma reunião com a assessoria parlamentar do governo, a pouco. Eu, deputado Léo de Brito, entendo absolutamente pertinente o tema que Vossa Excelência traz nessa oportunidade a esta comissão. Nós tínhamos, inclusive, coincidentes dois requerimentos, e o requerimento que eu estava apresentando, a mesma direção, eu retirei. Retirei de pauta. Nós teremos no dia 29, próximo, uma comissão geral. Essa comissão geral se prestará exatamente para discutir isso. Eu entendo que se essa comissão geral não atender, não vier a satisfazer aos questionamentos que Vossa Excelência tem, não somente Vossa Excelência, mas muitos dos membros desta comissão, eu inclusive tenho alguns questionamentos, entendo que nós temos a prerrogativa e o dever de provocar no âmbito dessa comissão, essa discussão, e oportunizar, inclusive, ao ministro que ele aqui esteja para discutir, para debater com os membros desta comissão e trazer os esclarecimentos necessários. O que eu proponho a Vossa Excelência é que nós transformemos, como é usual, inclusive, esta convocação num convite. Deixamos o convite aqui hoje aprovado. Vamos à comissão geral, e se dentro da comissão geral os questionamentos de Vossa Excelência, os membros dessa comissão não forem atendidos, nós temos o compromisso do governo de que estaremos trabalhando a data para que possamos receber o ministro aqui nessa comissão. Dessa forma, eu entendo que nós fazemos um encaminhamento mais efetivo que nós podemos trabalhar com vistas à comissão geral, não atendendo às nossas expectativas e trazendo as respostas que necessitamos, aí trazemos, provocamos aqui, com o convite já aprovado, provocamos, reforçamos a vinda do ministro e definimos já. Para quem está chegando agora, o que o presidente da comissão, Roberto, está propondo é que a convocatória do ministro seja transformada numa proposta de convite ao ministro. Presidente, eu queria primeiro agradecer por esse diálogo, porque acredito que no parlamento é conversando, é dialogando, é negociando que nós podemos nos entender. Primeiro que, na verdade, a gente tem que ver o objetivo finalístico desse requerimento, que é exatamente fazer uma discussão, agora uma discussão com quem esteja, de fato, que tenha poderes, inclusive, de decisão a respeito dessa situação. Daí a importância da vinda do ministro. Eu, independente do local onde seja, o que é importante é que ele venha. Então, se está previsto pela Casa essa questão da Comissão Geral, eu estou plenamente de acordo em transformar o requerimento de convocação em requerimento de convite. Agora, quero fazer um apelo para que, na Comissão de Moreira Franco, exatamente pela importância, pelo grau de importância que tem esse tema. E eu acredito que ele é a pessoa certa que vem, além de outros fatores, podem vir, claro, numa comissão geral, mas eu quero fazer esse apelo para que o ministro venha à comissão geral. Quem não é a comissão geral não satisfazendo esse objetivo final, que é a presença do ministro, aí eu acredito que essa é uma solução. Então, se nós aprovarmos o convite hoje, sem forçação de barra, eu conversei com alguns deputados aqui, como o deputado Aloysio Mendes, até mesmo com o vice-líder do governo, o deputado Valtemir Pereira, com o deputado Marqueselli, não vejo nenhum tipo de problema. O que nós queremos é debater e buscar soluções para essa situação, porque o povo não aguenta mais. Não tenho nenhum problema, então, de transformar o meu requerimento em convite. E vamos, em comissão geral, esperamos com a presença do ministro Moreira Franco. Feito o registro. Bora. O apelo de Vossa Excelência para o ministro que esteja na comissão, eu passo em seguida a palavra ao deputado Valtemir. Senhor presidente, louvável esse encaminhamento de acordo, e eu queria fazer um ajuste nesse acordo. Porque veja, o ministro Moreira Franco virá sim à comissão geral, né? Evidentemente que ele vindo à comissão geral, fazendo todos os esclarecimentos e ainda assim não tendo atendido, vamos dizer assim, o deputado Léo de Brito, né? Vamos dizer, ele formularia um outro requerimento de convite para que ele viesse apontando quais são os termos e os temas que não ficaram esclarecidos, para então ele vir numa segunda oportunidade aqui. Então, qual é a proposta? Transformemos, então, a convocação em convite e ele vindo na comissão geral, né, estaria satisfeito nesse primeiro momento e zeraríamos o jogo. Eventualmente, não ficando esclarecido, um novo requerimento apontando quais são os temas que não ficaram claros para a gente poder debater e trazê-lo novamente aqui na comissão. E aí sim, até mesmo se tiver outros convites e outras comissões, a gente faria conjunto nessas outras comissões. Então eu gostaria de fazer esse ajuste no nosso acordo aqui na comissão para a gente fazer a votação simbólica. Deputado Léo de Brito, depois o deputado Solla. Só para dizer que tem um acordo com esse caminho. Deputado Solla, por favor. Primeiro, parabenizar sua comissão, presidente. Eu fiquei preocupado aqui mais cedo que a comissão pudesse estar regredindo uma situação que nós tivemos aqui anteriormente, de esvaziamento, para uma estratégia de evitar o debate das políticas, o debate das ideias. Isso eu acho que é muito prejudicial. O papel, o princípio dessa comissão é justamente enfrentar as temáticas, e as temáticas, digamos assim, que gerem maior preocupação da população, precisam ser priorizadas. E a preocupação é grande. Está falando agora o deputado Jorge Solla, do PT da Bahia. Que nós estamos vivendo com a paralisação dos caminhoneiros, que compartilhamos com a aqui, é uma preocupação mais específica da nossa capital de Salvador, e desde hoje cedo já tem uma greve dos trabalhadores rodoviários. A terceira maior cidade do Brasil está o dia inteiro já, até agora, com 100% de adesão da paralisação. Os rodoviários, presidente, reduziram a sua proposta a apenas 3% de reposição. E ainda assim os empresários estão intransigentes. E a grande alegação deles é o quê? Que do preço do óleo diesel extrapolou o equilíbrio do contrato e não permite nem a manutenção dos patamares atuais. Então, ameaçando, inclusive, entrar na justiça para pedir um reequilíbrio contratual com a prefeitura. É claro que o impacto do aumento dos combustíveis, especialmente do óleo diesel, afeta a economia como um todo, né? Os nossos alimentos, os produtos industrializados, os produtos do campo, para chegar até os centros de distribuição e de consumo, no Brasil dependem basicamente do transporte rodoviário. E os aumentos que aconteceram nos últimos 2 anos foram extrapolaram qualquer capacidade de serem absorvidos pela economia, né? E isso tem a ver também, presidente, eu tenho visto os argumentos, o deputado Léo já colocou aí, a proposta de zerar a CID não resolve os problemas, tem um impacto de 50 centavos em cada litro. E está associada, pelo que foi divulgado, a remuneração da folha e 57 setores da economia. Então, além de não resolver o problema do óleo diesel, você vai aumentar o desemprego, porque você vai afetar justamente os setores que mais contratam trabalhadores, aonde mais postos de trabalho são absorvidos. Agora, isso está relacionado, e a divulgação que o próprio presidente da Petrobras tem dado, à variação dos preços no mercado internacional. Só que o problema, presidente, é que nunca o Brasil importou tanta gasolina e óleo diesel. Isso não é porque tem aumentado o consumo, é porque diminuiu o refino do nosso país. Na semana passada, nós aprovamos aqui o nosso requerimento, inclusive, queria agradecer a sua disposição em participar conosco da visita técnica à refinaria Landulpho Alves, que é um assunto diretamente ligado ao outro. Porque ao reduzir, deputado Valdemir, na metade a atividade das refinarias, no caso do Landulpho Alves, que trabalhava com 95% da capacidade, está com menos de 50%, ao fazer isso, eu diminuo a produção de gasolina e de óleo diesel. Tenho que importar mais. Ao importar mais no momento em que o petróleo tem alta internacionalmente, é óbvio que o argumento de que o preço internacional afeta é correto. O problema é que ele está afetando muito mais do que deveria afetar, porque a nossa capacidade de refino está deprimida. Então é um assunto crucial, é um assunto importantíssimo para que a gente possa debater, corrigir os rumos, evitar o impacto negativo. E para concluir, que eu já me estendi, eu queria, ainda tenho 3 minutos então, eu queria associar um aspecto. Nós tivemos aqui recentemente uma audiência com o presidente Pedro Parente sobre o fechamento das fábricas de fertilizantes da Petrobras. As duas principais, deputado Valdemir, uma em Ponto Petrofim, Camaçari, e outra em São Cristóvão, em Aracaju. Os 2 governadores de estado, e pasmem vocês, todos os parlamentares da Bahia e Sergipe, de todos os partidos, estiveram presentes. Fizemos um acordo com o presidente da Petrobras de que durante 6 meses não seria desativado, nem reduzido, nem hibernado, para usar o termo que utilizou, essas duas fábricas fertilizantes. Infelizmente não está cumprindo o acordo. Trabalhadores estão sendo afastados. O que ele está fazendo é a mesma estratégia, diminuindo a produção para desvalorizar os ativos, tentar vender mais barato. O que fizeram com a Eletrobras? Chegaram a contratar uma empresa para falar mal, uma empresa de comunicação para falar mal da Eletrobras, para que ela perdesse valor. Na Petrobras, presidente, estão usando outra estratégia. Não estão contratando uma empresa de comunicação para falar mal. Estão reduzindo deliberadamente o valor de ativos, deprimindo a capacidade de produção, reduzindo a capacidade de refino, reduzindo a produção de fertilizantes, reduzindo a questão da fábrica de fertilizantes do povo de Camaçari, presidente, é pior do que a produção de fertilizantes é reduzida. 57 processos de produção de todo o polo petroquímico são afetados porque as matérias intermediárias necessárias por todas as outras fábricas petroquímicas dependem dessa fábrica. Ela foi a primeira fábrica do polo petroquímico Camaçari, não por acaso. É porque não existiria o polo petroquímico sem a produção dos recursos que ela elabora, antiga Nitrofértil e hoje Fafem. Então, não é concebível que a gente possa manter essa política por parte da Petrobras. De um lado, entregando às multinacionais um patrimônio gigantesco. Nós estamos falando da maior reserva de petróleo descoberta nesse século. Está sendo entregue por valores irrisórios. Não estão cobrando royalty. Não estão cobrando pela tecnologia de exploração desenvolvida aqui no Brasil, pela engenharia nacional. Não vão cobrar imposto. Não vão cobrar imposto de renda, não vão cobrar IPI, não vão cobrar COFINS. Estão acabando o fundo soberano. Não teremos esses lucros voltando para financiar o sistema de saúde e educação. E ainda estão desativando. É algo, eu diria, suicida. É uma política suicida, não tem outro termo. É uma política suicida com efeito em larga escala, porque ela afeta diretamente os empregados da Petrobras, diretamente os que consomem esses insumos, e tem um efeito dominó em toda a economia nacional. Então é muito preocupante, presidente. Acho que a gente precisa agradecer a sua condução, que a gente possa realmente efetivar esse debate. Pela ordem, deputado Alonso Mendes, em seguida o deputado Afonso Florencio, depois o deputado Padre João e, por fim, o deputado João. Depois nós vamos encerrar essa transmissão aqui. Tudo indica que será aprovado o requerimento de convite ao ministro. Só nas redes sociais da pela Câmara, no Twitter, no site, nós vamos confirmar essa informação assim que tiver. Mas tudo indica assim que o requerimento do deputado Léo de Brito será aprovado na forma de convite para o ministro Franco, o Angorá, o ministro das Minas e Energias. Vou encerrar por aqui, voltamos a qualquer momento. A gente está também com outra transmissão paralela na nossa página do Pedro na Câmara, que é uma audiência pública que está acontecendo na Comissão de Desenvolvimento Urbano. Então a gente pede para que vocês continuem com a gente. Um abraço, obrigado a todos e todas pela audiência.